Oi, gente, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou a Natália e essa daqui é a Camila. Se apresenta, Camila, Olá, tudo pessoal. bem? Sou a Camila, moro no Porto há 3 anos. Sim, e a Camila assessoria as pessoas Sim. para estar tirando as documentações. E eu vou fazer algumas perguntas aqui para ela, para tirar algumas dúvidas do que o pessoal quer saber, tá bom? Como que funciona a questão de documentos e a questão do visto D7. Ela vai estar respondendo essas perguntas aqui, tá bom? Camila, no caso, como que funciona, qual que é a data melhor para estar vendo a questão da manifestação de interesse? É assim, quando a pessoa chega aqui no país, vem como turista, né, vem a passeio, gosta do país e decide ficar. O ideal é que ela faça a manifestação dentro dos 90 dias. Isso para evitar que se pague a multa no CEF, né? Há um tempo atrás não era assim, você tinha que contribuir 6 meses para a Segurança Social antes de fazer a manifestação. Agora não é, desde 2017, final de 2017, o CEF permite que você faça a manifestação ainda dentro dos 90 dias, dentro do seu período de turista. Então isso veio facilitar que você conseguindo fazer isso, você tendo um contrato de trabalho ou já tendo o número da Segurança Social, você consegue fazer isso antes e não e fica isento aí dessa multa. Então o ideal é antes dos 90 dias de turismo, né? Para você Entendi. não precisar ficar Pagar a nenhum período multa irregular. irregular, tá? E responde pro pessoal a respeito do visto D7. Como que funciona? O que que é o visto D7? O visto D7 é um visto para quem tem rendimentos no Brasil, no país de origem, né? Esse rendimento pode ser oriundo de aposentadoria, de pensão, de aluguéis, de investimento. De repente a pessoa tem um valor investido e isso te dá um lucro mensal. De uma empresa que tenha no Brasil ou uma atividade como MEI, por exemplo, isso te dá uma renda. Ou então também o visto D7 é para religiosos, né? Pessoas que missionários, pastores, qualquer tipo de religioso que tenha algum local para ser recepcionado aqui também pode ser o visto D7. Tá. Outra pergunta é a respeito da carta de motorista. Como que faz para a pessoa transferindo a carta do Brasil para cá? Para quem quer exercer profissões no caso, de motorista, né, com as categorias aqui C, C mais E, porque aqui eles não aceitam que pule de categoria. No caso, no Brasil pode, aqui não pode. Como que funciona essa Isso é questão? uma questão que tem dado muito dor de cabeça para os motoristas de pesados, categoria C, porque no Brasil é de praxe fazer a prova para a categoria E e pula C, não é obrigatório fazer a prova. Aqui não é assim. Aqui o ideal é que, aliás, aqui eles não aceitam que pule mesmo. Tem que fazer a prova da C, tem que fazer a prova da D, tem que fazer a prova da E. E aí, quando a pessoa chega aqui com essa categoria, a E, que não fez a prova da C, eles não aceitam. Tem pessoas que entraram com recursos, eles, em vez de fazer aqui o certificado, ao invés de pegar aqui o certificado da CNH no consulado, traz aquele que é mais completo do Detran, autenticado. Em alguns IMT, alguns atendentes acabam que deram a carta para alguns, mas isso não é o habitual. Não Não é o acontece com a correto. maioria, não é uma exceção, entendeu? A pessoa que analisou lá o processo entendeu que ele tinha direito à Tinha categoria direito. C, o que no Brasil é É direito. direito. Só que aqui não é assim, eles querem que faça a prova para a Para categoria C. categoria C. Então, tem algumas pessoas que conseguiram, mas são mesmo exceção, foram poucas. Poucas. E a maioria tem mesmo que trocar. Ai, voltamos. Então, Camila, outra pergunta. A respeito, assim, os horários de criança na escola, como que funciona aqui em Portugal essa questão? Olha, creche e o primeiro ciclo, que é até o quarto ano, geralmente é integral, né? O horário certo depende da freguesia, depende do conselho, tem diferença aí, mas a maioria é de 9 às 3h30, tem umas que são às 4, depende do local.
E esse horário pode ser estendido, né? Sempre tem a opção de estender para mais cedo e para depois desse horário. É, hoje, as minhas filhas, vou dar o exemplo delas, que são as duas menores, elas estudam de 9 até. É, a menor, que é do pré-escolar, o horário dela seria às 4. Só que a outra sai às 5h30. Então, eu estendo o horário dela até às 5h30 para que eu possa pegar as duas no mesmo horário. Mas tem pais que precisam estender até às 6, até às 7. Tem uns que precisam deixar às 8, entendeu? Antes também do horário, por causa dessa questão do trabalho. Do trabalho, mas paga alguma taxa? Sim, para você estender esse horário, sim. É, geralmente paga uma taxa, porque quem auxilia com isso são as juntas de freguesia, são os ATLs, que as pessoas que são responsáveis pelo atividade de tempo livre. Então, tem profissionais que são fora da escola, parte da escola, que vem para fazer esse acolhimento, que eles dizem que é o horário antes do horário da escola, que eles chamam de acolhimento, e que prorroga também. Então, por exemplo, lá na escola delas tem uma funcionária que fica, acho que chega antes, e ela fica também depois do horário deles. Então, esse geralmente tem um custo, depende do escalão da pessoa, se pode ser custeado integral, pode se pagar uma pequena taxa ou uma taxa um pouco maior, dependendo do Do rendimento rendimento da da pessoa. pessoa. Tá, aí no caso, então, por exemplo, a pessoa, quem tem mais condições, Paga mais. paga mais. Quem tem menos condições, Paga menos ou pode ser até gratuito. pode ser até gratuito. Sim. Tá, e outra questão, como que tá funcionando aqui no caso, ô Camila, aquela cartinha que o povo fala que pode trazer do Brasil, eles estão falando que serve para dirigir aqui, no caso, A PID, né? a PID. Como que funciona? Serve aqui a PID ou não? É assim, não é que não serve. Serve em qualquer país do acordo, né? Então a União Europeia está inclusa, serve a PID. O que não adianta é você não ter um prazo maior com a PID do que com a CNH. Então eu não recomendo que faça o documento, se você for ficar em Portugal, que é um país que tem um acordo bilateral, né? Que serve tanto a CNH do Brasil, serve aqui, como a de Portugal serve no Brasil, não tem necessidade de fazer a PID, porque aqui a autorização para dirigir, por ser. Fala mais a respeito do CEF, quanto tempo eles estão demorando para chamar as pessoas, Camila? Concluindo o assunto que a gente Sim, estava dando andamento. então, no geral, né, como assim, eu ia dizer isso, quando faz uma manifestação, é uma fila só para o país inteiro, né, para todos os tipos de processo, artigo 88, artigo 89, é só uma fila, só que esses processos são distribuídos pelas delegações, e claro, tem umas delegações que são mais ágeis que outras. A maioria hoje tem aceitado as manifestações que foram feitas em maio, mês 5, né? Então tem levado aí em torno de 5, 6 meses para aceitarem. Mas claro, tem umas que têm uma demanda maior, tem umas que têm menos funcionários, e aí acaba que tem manifestações que são mais atrasadas. Então, às vezes, tem pessoas, a minha já tem 8 meses e não foi aceita. Sim, é possível. É possível que esteja numa delegação que esteja com mais processos acumulados e ainda não tenha sido aceita. Entendeu? Isso acontece. Mas isso é É normal normal, acontecer, é né? normal. Porque, e outra coisa, Camilo, a respeito dessa lei que eles têm divulgada aí nos grupos, que eles estão falando, é que eles vão estar exigindo um documento para o brasileiro estar vindo para o país, no caso, como turista. Mas qual que documento que é esse que eles vão estar exigindo? Não, não é um documento. Na verdade, agora, como já acontece para alguns países de língua portuguesa, como Angola, Moçambique, eles precisam de visto para entrar no país. Agora, para o brasileiro também vai ser necessário. Hoje, o brasileiro não precisa de visto para entrar nos países da União Europeia. Eles têm que atender
as exigências de entrada, que é passagem de ida e volta, tem que ter um valor que é 75 euros pela entrada, mais 40 por dia de permanência, tem que ter um comprovativo de hospedagem, tem que ter um seguro viagem. Então, assim, isso são as exigências para você entrar no país. E um documento válido por mais de 6 meses. O passaporte tem que ter mais de 6 meses de validade. A partir de 2021, vai ser exigido o visto. Não é como um visto D7, como um visto D2. Vai ser um cadastro que você faz e apresenta os seus dados, apresenta os comprovativos antes. Ninguém sabe ao certo como será, mas é um pouco disso. Vai ser um cadastro que vai ser feito antes de... da pessoa entrar no país, entendeu? Vai ter que ter essa autorização, vai ter que ter o visto para entrada. Não é só em Portugal, é nos países da União Europeia. Entendeu? Outra coisa, Camila, que eu queria que você tirasse a dúvida. É que tem uma pessoa que me chamou esses dias para perguntar se eu estava por dentro, se era verdade ou não. Só que, assim, a gente tem que ir buscar as respostas na onde... na fonte certa, porque às vezes a gente fica, uma pergunta aqui, outra pergunta ali, a gente fica meio perdido, sem saber, e a gente não pode estar falando coisas que a gente não sabe, a gente tem que falar o certo, né? E no caso, como que funciona a questão do recibo verde, Camila? Olha, o recibo verde você se cadastra como profissional independente, é o autônomo no Brasil. Muitas pessoas perguntam, é o MEI? É como o MEI? Não. O MEI no Brasil, você é uma pessoa jurídica, é uma unipessoal, aqui é chamado unipessoal, mas é uma pessoa jurídica. Aqui o recibo verde é um profissional autônomo, é como aquela pessoa que no Brasil paga o carnê de autonomia, entendeu? É isso. Pode ser qualquer atividade, né, desde que tenha lá um cadastro, um código CAI específico. Se não tiver específico, tem alguns que são... um pouco genéricos, como outros prestadores de serviços, mas você pode exercer qualquer atividade como profissional independente, para uma pessoa física, para uma pessoa jurídica. Quando você abre atividade, você tem 1 ano de isenção da Segurança Social, né? Um ano você... Um ano? Um ano de isenção, você não é... você pode ficar livre dessa contribuição no primeiro ano. A partir do primeiro ano, você tem que começar a contribuir. E essa contribuição vai depender dos seus rendimentos, de quanto de recibos que você emitiu, né, naquele mês. Hoje tem um sistema da Segurança Social que você faz uma declaração trimestral. Então, hoje eu perdi a isenção, acabou. A partir desse mês eu tenho que começar a contribuir. A partir dali você tem que fazer uma declaração trimestral que vai dizer qual foi os seus últimos rendimentos nos últimos 3 meses. E aí a Segurança Social vai fazer uma média para você contribuir os próximos 3 meses. No caso. Entendeu? Entendi. É sempre uma média de quanto você faturou nos últimos 3 meses. No caso, assim, eu ouvi dizer, isso daí é em alta, assim, não sei se isso é verdade, se isso confere ou não. Que a pessoa depois tem que vir no CEF, declarar um negócio, não paga uma multa? O que que... Não, tem muita gente que me pergunta dessa multa. Na verdade, não está relacionado ao recibo verde, não é multa. E pode ser também, esse problema pode ser ocasionado também para quem trabalha com contrato. Na verdade, é para quem tem rendimentos. Quando a pessoa chega aqui, que tem o NIF, que tem Segurança Social, tem seus documentos, mas não tem a sua morada atualizada, que é o teu NIF, sem o representante, ou seja, o NIF com o endereço de Portugal, você, quando faz o imposto de renda, que é o IRS, no período de abril a junho, você tem que declarar como não residente. E um não residente, ele paga muito mais imposto do que um residente. Para você ter uma ideia, um não residente, ele paga uma taxa fixa de 25% do que ele recebeu. Então, se ele trabalhou, mesmo que foi pouco, como não residente, no ano anterior, né? O IRS é sempre feito no ano seguinte, referente ao ano anterior. Então, se ele vai chegar lá em abril e no ano de 2019 ele era não residente e fez, vamos dizer, R$1.000. Mil euros. Fez mil euros de faturamento, que nem foi tanta coisa. Mas ele vai pagar 25% disso. Ou seja, se faturou 1.000, ele vai pagar 250. Isso não é uma multa. Isso é por ano.
Isso depende do rendimento. É quando você vai fazer a declaração. Se ele pagou, se ele faturou 10 mil como não residente, ele vai pagar 2.500 euros de imposto de De renda. imposto. Isso não é multa, isso é o imposto de renda que a faixa é diferente de um residente. E não tem deduções. Porque um residente, ele vai pagar o imposto de renda dependendo do seu faturamento. Tem uma faixa que é a partir de 11%, de 9%, desculpa, de 9%. E ele também tem direito a deduções, dedução de aluguel. Claro que não é o valor completo, mas tem uma dedução de aluguel, de educação, de medicação, De de tudo. alimentação. Porque aqui, diferente do Brasil, no caso aqui, tudo que a pessoa compra, né? É a pessoa. Voltando ao assunto que a gente estava falando, Camila, é a respeito. Acabar, finalizar o assunto a respeito do Recibo Verde. E. Assim, só esclarecendo a questão da multa, que é a dúvida que o pessoal tem, né? Porque às vezes o povo então tá achando que isso é multa, isso não é multa, Não, não é. né? O que tem multa é quando não tem a declaração, né? Você abriu atividade, no ano de 2019, por exemplo, nunca emiti um recibo. Pensei que fosse trabalhar nessa área, não trabalhei, não emiti nenhum recibo. E aí chegou em 2020, eu não fiz a declaração porque eu não emiti recibo e achei que não tinha rendimentos. Tenho obrigação de fazer a declaração, mesmo que seja zero. Você precisa declarar. Então, isso pode gerar sim uma multa, entendeu? Agora, essa questão de pagar um valor de imposto de renda mais alto não está relacionado com Não multa. tem nada a É ver, né? porque você está numa faixa diferente por ser não residente. O ideal, o que que é? A pessoa chegar aqui num ano e até 31 de dezembro atualizar sua morada fiscal. Porque aí você garante que você vai pagar o imposto de renda como um residente, entendeu? Até 31 de dezembro, o ideal é que seu NIF não esteja mais com representante. Entendi. Outra dúvida, Camila, que uma pessoa me chamou outro dia, um inscrito me falou assim que ele falou que um conhecido dele fez isso e eu falei que eu não estava por dentro, que eu não saberia responder, porque até então eu não sei mesmo. Ele falou assim que ele deu entrada na manifestação de interesse dele sem o número da Segurança Social, porque ele disse que no caso o CEF só vai pedir o nome da Segurança Social no dia da entrevista. Isso É é assim. verdade? A única forma de conseguir fazer a manifestação sem o número da Segurança Social é como promessa de contrato. Isso é possível pelo artigo 88 apenas. Não adianta a pessoa falar, não, vou conseguir uma promessa, vou fazer de qualquer forma e depois eu vejo com o CEF. Só que isso aí é o artigo 88. Depois, se você for trabalhar com recibos, não vai servir porque é outro artigo. E quando você tem uma promessa de contrato, lá não é exigido o número da Segurança Social. Você consegue avançar com o procedimento da manifestação de interesse sem o número da Segurança Social. Mas isso é exclusivamente para promessa de contrato. Não adianta você anexar um outro documento lá para enviar a manifestação Tipo, e com. querer passar o carro na frente dos bois, É. querer adiantar as Exato. coisas que Agora, quando a não. pessoa mesmo tem uma promessa de contrato, ela pode fazer a manifestação sem o número da Segurança Social, né? Porque já adianta e aí a empresa vai te contratar e aí na entrevista, como demora um pouco, você já vai ter tudo certinho, o seu contrato, sua Segurança Social, suas contribuições, o seu recibo de Tudo vencimento, tudo certinho. certinho. Então é isso, gente, que eu queria tá passando para vocês, né? Eu acho que as dúvidas todas que vocês queriam saber a respeito, acho que foram todas respondidas de uma forma correta e da forma que vocês precisariam saber, né? Porque eu não saberia responder. Então é isso, Camila, muito obrigada, Eu que agradeço. né? Por ter cedido esse tempinho aqui, né? Eu que Para agradeço responder a a pergunta oportunidade. para as pessoas. Porque muita gente, às vezes, procura coisas em fontes erradas e não tá muito por dentro, né? Às vezes tem gente que tá se planejando, não sei, às vezes gente que já esteja aqui e que esteja completamente por fora, né? Então é isso, gente. Muito obrigada, né? Fica com Deus e se inscreve aí no canal. Isso. Qualquer coisa, deixa lá embaixo nos comentários que eu posso estar passando pra Camila, pra ela estar respondendo. E se alguém precisar de alguma coisa, me chama também que eu vou passar o contato da Camila, qualquer coisa, tá bom? E é isso, gente. Muito obrigada.
Né, Camila? E é isso, obrigada. Né? Não tem mais nada, nem.